embora, vamos fazer fulano, vamos fazer o que vem fazendo, nosso time não muda nada, é o que eu falei desde o primeiro jogo, mano. Desde o primeiro jogo, ninguém é com braço pra ninguém, aqui é uma família. E tá todo mundo junto mais uma vez. E hoje é mais um passinho só, é mais um passinho. Muita vontade, determinação e responsabilidade, nós vamos em busca, velho. Vambora. Ei, aqui atrás, nessa parede, tem espaço. O clube, a instituição, tá precisando de ídolo. Aqui cabe, Magrão, sua foto. Vamos fazer por onde? Tem oportunidade, tem a competição. Entrega o máximo. Vamos, cabe mais gente ali dentro. Chegou a hora, cara. Faltam 4 jogos pro nosso objetivo maior. Isso. É o que o Cezão falou. Colocar nossa foto aqui, cara. Quem não quer isso? Eu quero. Você quer? Eu também quero. Pode embora. Então vamos entrar ali e dar o nosso primeiro passo hoje. Junto, rapaziada. Bora. Junto hoje. É tempo ruim pros caras hoje. Esses caras não podem vir em casa roubar o leite da nossa. É isso aí.